Peço a vocês, se vocês gostaram do vídeo de hoje, curtam o vídeo, compartilhem, se inscrevam no canal se ainda não for inscrito. E vamos ao vídeo do dia de hoje. Mais um dia no sítio, passeando. Estamos aqui no sítio Sirinhé. Vou virar a câmera aqui para mostrar a vocês a riqueza do sítio, realmente o que é. Veja aí, água. Se você estiver pensando em comprar um sítio, a primeira coisa que vocês devem observar é se esse sítio tem água. Se tiver água, compre. Isto é a riqueza do sítio. Veja aí a lavoura, toda irrigada. Tudo aqui. Tem o acesso que vem ao sítio. Mas relembra vocês. Se você tiver ideia de comprar um sítio, veja se esse sítio tem água. Vamos caminhando aqui em meio a essa beleza. Vamos até a casa do meu compadre, ao qual vocês já conhecem. Abrir aqui a porteira. Fechar por conta do... Vejo muito engenhoso essa trava. Vamos adiante. Estamos chegando agora na casa do meu compadre. E vocês já conhecem. E... o pessoal ali, criançada. Vamos chegando. Aqui são os guardas do sítio. E hoje, inauguração do fogão novo após vários anos. Fizeram novo fogão. O que tem ali dentro? A macaxeira. Vamos olhar aqui. Olha, hoje é fartura. Cheguei agora na casa do meu compadre. Aqui está ele. Dá uma olhada. Bom dia, pessoal. Tudo ok? E ele me convidou para a gente ir dar uma ajuda ali. E vamos começar a cobrir a casa de um amigo nosso, na chácara Deus é Fiel. Mas quando a gente chegar ali em cima, eu mostro a vocês. E é o caminho que a gente vem da casa do meu compadre para a chácara. E ele vai ajudar a cobrir ali a casinha. Estão fazendo. A gente vai até lá. Trabalhar eu não vou trabalhar não, né? Porque eu não posso. Minhas condições físicas não dá para ajudar. Mas eu tenho boca, né? E vou dar ordem. Porque se não der ordem, esses meninos não trabalham não. Aqui é a visão da casa. Vamos até lá. Aqui é a entrada da chácara Deus é Fiel. Nessa área
Essa área todinha. Esta é a visão que o proprietário da chácara vai ter depois que estiver morando aqui. De toda a casa, ele vê essa beleza, essa imensidão, essa bênção de Deus. Continuando, para vocês verem a imagem que o proprietário da chácara vai ter quando estiver aqui. Muito bonito, uma visão maravilhosa. Vou mostrar aqui os trabalhadores ali em cima. Cadê? E aqui tá o seu Luí, ó. Dá um alô aí, Luí. Olha o gerente ali, ó. Edinaldo. Comandando o serviço. E como eu disse a vocês, eu não posso trabalhar não, porque com esse problema de coluna meu. Mas tô dando ordem aqui. Entendeu? Direitinho aí, viu, seu pedreiro? A gente tem que dar ordem. Se não tiver em cima desses homens, não faz serviço não. São 11h10. Já deu fome. Os trabalhadores ficaram ali, estão trabalhando. Mas eu, como sou o fiscal, eu vou atrás de almoço. Vou atrás de alimentar esse corpinho lindo. Vou mostrar a vocês aqui a paisagem. Aqui de caminho afora, atrás de comer, para aquela casinha ali embaixo que minha esposa se encontra me dando o almoço para os trabalhadores ficar lá em cima na casa e para a gente. Aquela casa ali, vamos lá. Mas ela sai do sol. Essa é a melhor parte que o trabalhador gosta. É a hora do rango. Cadê o taco? Tem aqui, ó. Rabada, carne guisada, feijão, repolho, arroz. E aqui peru. Quantas colheres? Olá, meu povo, meu querido, minha querida, meu irmão, minha irmã, a graça e a paz. Mais um dia no sítio, mais um passeio maravilhoso, agradecendo ao nosso Deus por esse dia, por essa graça, por essa dádiva. Não poderia deixar de ler a palavra do Senhor para vocês. Hoje a palavra vem no livro de Salmo 127, versículo 1, onde a palavra de Deus diz: se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia o sentinela. Amém. Que eu e você possa estar vigiando, possa estar orando e clamando e buscando o nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Quero agradecer a todos vocês por participar no meu canal, por fazer parte dessa família. Quero pedir a você que deixe seu joinha, compartilhe esse vídeo e se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Até o próximo vídeo, se assim Deus nos permitir. Tchau! Não se esqueça, se você gostou desse vídeo, compartilhe, curta o vídeo, comente e se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir.